Bom dia, boa tarde, boa noite, investidores do YouTube, tudo bem com vocês? Preparados para mais um vídeo. Aqui quem fala é o Matheus do canal Como Lucrar na Net. E o objetivo do vídeo de hoje é trazer mais um indicador do Trade Envio que serve para qualquer ativo, celular, computador, como usar, como instalar. Eu vou estar mostrando a assertividade dele, foi de. <coughs> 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 A ele foi de seis entradas positivas para 10. Não foi tão bom quanto eu esperava, mas o tempo gráfico utilizado foi de 15 minutos. Eu só usei para compra, né? A venda foi pior que isso, tá? Então, mas como eu já testei e tá aqui na prática, eu tô fora do escritório essa semana. Eu resolvi gravar isso para deixar aí até dia 6 os vídeos para vocês, tá bom? Vamos ao que interessa. Lembrando, qualquer tipo de operação do mercado financeiro, independente de qual for o seu investimento, você pode perder dinheiro no mercado. Eu não me responsabilizo pelo uso nas informações educacionais passadas nesse vídeo com dedicação de tudo, é possível se enviar no mercado financeiro. Lembrando, isso não é nenhum conselho sobre investimento. Meus amigos, o nosso canal tem dois vídeos por dia, é isso mesmo, dois vídeos por dia. Um às 11 horas e um às 18, tá bom? Se você chegou aqui agora, esse é o primeiro vídeo que você vê do canal, nós temos aí diversas playlists, 20 estratégias de setup completo, testado 100 vezes, temos indicadores, temos stop loss, gerenciamento de risco, criptomoedas, como começar a investir, o que é fora, que tem todas essas playlists aí para você, em troca, a única coisa que eu peço para você é se inscrever no canal, tudo isso sem vender nenhum curso, totalmente gratuito, meu amigo, tá bom? Vamos lá, como funciona essa estratégia? É... Então vamos lá, você entra no site em Trade Vai ver o sinal de entrada e vai na plataforma que você utiliza. Eu utilizo MetaTrade 5, você pode estar usando Trade Profit Chart, é, OB, você pode estar commodity, Dow Jones, esse indicador serve para tudo. Então você vai lá, você vê o sinal de entrada, tá vendo? Ó, faz a entrada, o stop loss aqui e vai lá na sua plataforma e troca. Tá? Então vamos ao que interessa. Aqui está a estratégia. Eu estou no Euro SD. Na verdade, aqui é USDJPI. Ah, Matheus, como funciona? Ele vai mostrar para você. Ah, ele vai mostrar para você se a entrada longa ou curta, tá? Então, por exemplo, aqui ele deu uma entrada curta, aqui uma entrada longa. Então, quando ele dá a entrada longa, que foi as entradas que eu fiz, o que, que eu fiz, galera? Deixa eu pegar a ferramenta aqui para vocês. 2 minutos e 30, eu quero que esse vídeo fique em 8 minutos no máximo, tá? Eu tô trazendo aí indicadores rápidos para te ajudar nas operações. Stop Loss, aqui galera, ó. Stop Loss você vai usar nessa linha aqui. Quando ele dá o sinal, você põe stop loss aqui. Aqui é o seu stop, tá? Ó, stop loss. Beleza? Qual que é a entrada? A entrada é aqui nessa setinha aqui, ó. Entrada. Entrada. A entrada é aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Nessa entrada aqui, tá? Ah, qual é o take profit, Mateus? Quando que é a saída? Você nessa estratégia eu utilizei para ela ter 6 gains para 4 loss Eu usei stop loss móvel de 40 pips tá? Então eu usei stop móvel tá? Não tem ponto de entrada exato Eu só usei com stop móvel Porque o ponto de entrada dela dava quase no 0 a 0 O ponto de saída pela estratégia Então stop móvel de 40 pips tá? Deixa eu colocar aqui ó. Você vai ter qual que é a saída? Saída e stop móvel tá? de 40 pips. Teve assertividade de 6 para 10. Tá? Se você não sabe, tem uma playlist sobre stop loss completinha aí no canal. Tá? Eu vou mostrar para vocês como que adiciona agora esse indicador. Espero que vocês estejam gostando dessa série do Trading View. A partir do de... dia... Dia 6 eu volto a gravar aí com mais coisas no MetaTrader, tá? Então vamos entrar aqui no tradingview.com, tá? Entrei aqui no tradingview.com. Ah, eu quero utilizar a Ibovespa. Tá bom, não tem problema. Vamos fazer o teste com a Ibovespa. Serve para qualquer ativo, tá? Gráfico completo atrás da minha cabeça aqui. Então vai entrar aqui no gráfico completo. Tá vendo, ó? Ele também mostra aqui, ó. Entrada... Saída, mesma coisa, tá? Como que faz para adicionar o stop loss? Você colocaria aqui, ó, na linha aqui, a entrada aqui, stop loss aqui, tá? Ó, a linha aqui, ó, stop loss aqui, entrada aqui, take profit, stop móvel. Como que faz para adicionar isso aí, Matheus? Deixa eu pegar aqui, você vem em indicadores, tá? Stop loss em take profit, você vai vir aqui, Ctrl C, Ctrl V. Ele vai estar tá aqui, esse aqui. Você clica, ele vai aparecer lá atrás para você, tá? Então ele teve assertividade, aqui ele mostra de 37% nesse ativo aqui que é o IBOV, tá? Mas como eu falei, eu testei no Forex para vocês, então vamos aqui no Forex. Vamos pegar Euro USD. Então eu cliquei aqui, mesma coisa aqui, galera, ó. Euro SD. Qual é o ponto de entrada aqui? Deixa eu ver. Olha aqui. O ponto de entrada é aqui. O stop loss é na linha. Então a gente faz a entrada. Teria pego o stop loss. Mas com o stop móvel aqui. Vocês estão vendo? Do entrada a longa entrada. A gente poderia adaptar aqui. Olhando mais ou menos. Tirando o zoom. Tá? Deixa eu colocar ela aqui. Então ou a entrada aqui. A gente desceria na vela anterior da linha. Por quê, Matheus? Porque o mercado veio de uma região que sobe e desce, sobe e desce. Então a gente faria a entrada bem aqui e o stop loss mais ou menos aqui no fundo mais próximo, tá? E deixaria rolar. Com pips, com stop loss de 40 pips a gente sairia na operação aqui nesse Doji, tá bom? É isso que eu queria estar falando para vocês de forma clara e rápida. Hoje provavelmente é sábado, esse vídeo vai ter poucas visualizações, sábado ou domingo, tá? Mas é isso que eu queria estar mostrando para vocês. Obrigado aí por assistir esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Frase do dia: às vezes os problemas são sinais que chegou a hora do guerreiro iniciando uma nova batalha, meu amigo. Então, se você acha que onde você tá não é mais, ah, não é mais legal para você estar, tá? você tá sofrendo perseguição, o dinheiro é mais é curto, se prepare, se planeje, veja aí gerenciamento de risco, não faça loucura, tá? Porque todo guerreiro, todo soldado treinou e planejou para fazer uma ação. Então se planeje para você ter aí uns seis meses do seu salário, fecha a torneira, um pouquinho aí, vale a pena um ano de sacrifício para viver aí o resto da vida tranquilo, tá? Se esforce, tá? Conte com a sua família, fale com a sua família, se é casado, com os irmãos, pai, mãe, filhos, fale o que você quer fazer, vê o que, que eles acham, tá bom? se ajude, converse, tá? Porque tem hora que chega a hora da gente seguir a batalha aí, uma nova batalha que pode ser a sua vida financeira dos trades, tá bom, meu amigo? É isso que eu queria falar para vocês. Esse vídeo vai ficar curtinho porque não tô no escritório, eu tô tentando fazer até domingo para vocês vídeos bem rapidinho, tá? Tem, caso tenha alguma dúvida ou sugestão, comente no comentário abaixo. Seu comentário pode ser tema do próximo vídeo. Temos o link do Telegram na descrição, lá eu aviso quando eu faço live à tarde, durante a semana, final de semana, tá bom? Se inscreva no canal. Eu pude mostrar para vocês aí em oito minutos que eu sou capaz de poder te ajudar a ter a sua independência financeira de forma clara e rápida. Se você achou que esse vídeo não é o suficiente, veja as playlists no canal, veja os outros vídeos. Eu mostro para você que eu sou capaz de te ajudar a ter a independência financeira sem vender curso. tá? Eu, esse é meu diferencial no YouTube. Eu estou aqui por causa que eu quero deixar um legado. Conte comigo. Não se esqueça que juntos somos melhores e que nem tudo é dinheiro, meu amigo. Muito obrigado e até a próxima.